O deputado Bruno Souza, do Partido Novo, usou a tribuna do parlamento para cobrar uma ação da Secretaria de Estado da Saúde sobre a falta de insumos básicos em hospitais da rede pública. O parlamentar foi procurado por familiares de um homem com tumor cerebral internado há uma semana no Hospital Celso Ramos, em Florianópolis. O paciente depende da realização de uma biópsia para fazer uma cirurgia, mas o procedimento ainda não foi feito por falta de agulha. O deputado disse que procurou a Secretaria da Saúde e que foi informado que o processo de compra do insumo foi iniciado nesta quarta-feira. Bruno Souza também disse que vai propor à Assembleia Legislativa a convocação do secretário de Saúde para prestar esclarecimentos sobre o assunto. Nós temos uma vida que depende desse exame. O hospital, apesar de os médicos, a equipe de enfermeiros, eles quererem fazer o seu melhor, não tem equipamento, porque a secretaria não fez licitação. O secretário tem que explicar por que ele espera tudo acabar, tudo quebrar, para então pensar em fazer um processo de compra. Eu entendo que existe uma burocracia no setor público, mas não se pode esperar tudo acabar, tudo quebrar, chegar ao caos para então buscar uma solução. Nós sabemos que é burocrático, então se antevenha, planeje, se organize. A saúde de Santa Catarina está um caos e quem está pagando é o catarinense.